inserido em sua vida? Não? Você gosta de música? A matemática está lá. Você joga games? Que pergunta, hein? A matemática está lá. Você gosta de série? Qual sua série preferida? A matemática está lá. Não perca no próximo sábado. Aguardamos você. Você vai conhecer os 4 truques da matemática que vão explodir a sua mente. Você nem imagina o que te espera. Fique ligado no nosso canal. A matemática está lá. A matemática está lá. Para você curtir, compartilhar.